Notei ali que o. Como a gente tem que ir assim, né? Testando e aprimorando, mas a letra da música ficou na frente do, do QR Code. Então vamos estar tá arrumando isso e, e a gente chega no ideal. Um dia eu estava conversando. Com uma pessoa, e nós estávamos falando algumas coisas interessantes, curiosas, que na verdade eu nem tinha pensado antes, mas nós estávamos conversando e essa pessoa estava dizendo assim: ah, conversando sobre, sobre o fato de, de que algumas coisas que a gente gosta, a partir do momento que a gente Entrega a nossa vida para Deus, a gente passa a não gostar. E algumas coisas que a gente não gosta, quando a gente entrega a nossa vida para Deus, a gente passa a gostar. E aí ficamos conversando, estávamos conversando sobre isso e sobre várias coisas, aí ela falou assim: Pastor, já parou para pensar que, que a gente entrega para Deus as coisas ruins só que que tem em nós. Ah, eu quero entregar para Deus o meu vício, para que Deus cure. Eu quero entregar para Deus todos os que a gente tem de ruim, a gente entrega para Deus. E falando sobre essas coisas, assim, viajando na maionese, na relmas mesmo assim, bem bem relmas mesmo, aquela com limão, sabe? E aí tava dizendo assim, a um momento ela falou assim, já parou para pensar que as coisas que a gente gosta faz mal ou engorda e as coisas que a gente não gosta fazem bem mas a gente não gosta comida por exemplo tem até um quem falava isso tem um amigo que falava isso né o que não é o que é, o que é possível o que não é imoral o que é o que não é ilegal e não engorda está tudo certo né Darinha? e ela falou assim já parou para pensar que tudo aquilo que é entre aspas porcaria ou que a gente não gosta ou que faz mal ou que engorda começam com a letra P ou com a letra C é sério ela falou é quer ver Ó, com a letra C Coisas que não prestam, fazem mal, ou engordam, ou. Cerveja, chope. Cigarro, café, caipirinha, carne, costela, carré, de carneiro, churrasco, carpaccio, Coca-Cola, coxinha. Outro dia eu vi uma coisa muito interessante. A pessoa falou assim: Perdi 500 calorias em um segundo. Falei, Como assim? Falei, Minha coxinha caiu no chão. Coxinha, croquete, canelone, cachorro quente, crepe, chocolate, chiclete, chocotone. Cookies, croissant, calzone, cural, churros, chimarrão, caramelo, catupiry, choquito, lembra? Choquito, chantilly, champanhe, chiclete, chitos, corinthians. Não, isso aqui não era para estar na lista. Por que entrou ali. Obrigado, mas Eu não sei porque isso aqui entrou na lista, não era para entrar. E com P, ela começou a dizer: olha, pastor, pimenta, Pepsi, pizza, puxa, logo pizza, picanha, panetone, pastel, presunto, pirulito, paçoca, panqueca, pretzels, pavê, pudim, pão, provolone. Pede moleque, ó Moisés. Pede moleque, gâteau, presunto, Pringles, profiterole, pasta, parmigiana, paella, picolé, peperoni, palmeira. Não, isso também não era para estar aqui, mas entrou errado aqui. Notou que até pecado começa com a letra P? E eu falei, não é que é verdade. Não é que tem razão? E eu fiquei pensando nisso com o tempo, falei, caramba, quanta coisa realmente, começa com a letra P ou com a letra C. E com o tempo eu pensei, falei assim, não, mas espera aí, tem coisas boas que também começam com a letra P, coisas boas na vida da gente, como por exemplo, prudência, paciência, pureza, pontualidade, piedade, perdão, são qualidades, são virtudes que começam, com a letra P também. Então hoje eu quero falar com vocês um pouquinho a respeito de sete Ps, que são coisas boas e que são uma fórmula para a gente vencer na vida, tá bom? Por favor, abra a sua, a sua Bíblia no livro de Provérbios, capítulo 15. Provérbios, capítulo 15. São palavras que são virtudes, que são conselhos que se nós aplicarmos para a nossa vida, nós teremos uma vida vitoriosa. Provérbios capítulo 15, verso 22. Na minha Bíblia diz assim: "Quando não há conselhos, os planos se dispersam, mas havendo muitos conselhos, eles se firmam". Então aqui vão sete deles, tá bom? A primeira palavra que começa com P, que é um conselho, é a palavra palavra prever. O que é prever? Prever é você ver com antecipação. Segundo a definição do celular, do dicionário, é ver com antecipação, antever, calcular, prognosticar. Em nossa vida, nós temos que prever. Porque a nossa vida é um resultado de tudo aquilo que nós fazemos, que o que nós fazemos acaba resultando em quem nós somos. Por isso, uh, nós precisamos prever. Porque tudo que a gente faz tem consequências, o que a gente fala tem consequências, o que a gente faz tem consequências. E eu já vi pessoas que fizeram algumas coisas sem pensar sem prever que talvez tenham durado um minuto, cinco minutos e por causa de não terem pensado e previsto ah, elas colhem consequências para a vida toda eu lembro uma igreja que eu era pastor no Brasil tinha uma família que eles eram uma família assim ah. Muito boa, eram, eram, eram pessoas trabalhadoras, batalhadoras, eram bem envolvidas na liderança da igreja, inclusive. E um dia a mãe ligou para mim, desesperada, dizendo assim: Pastor, o meu marido, nós acabamos de descobrir que a nossa filha era uma moça de uns 15, acho que no máximo 16 anos. A nossa filha está grávida. Acabamos de saber que a nossa filha está grávida. E o meu marido está pondo a minha filha para fora de casa. Eu falei: não, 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 não faz isso. Aí fui para lá, conversamos uh, e tentamos ajudar a resolver a situação. Era uma situação muito complicada porque o namorado dela era um traficante de drogas. Como é que a gente ia levar uma situação dessa para frente? Aí nós conversamos falou olha você não pode criar um problema em cima de outro problema nunca um problema resolve outro não põe ela para fora de casa a gente tem que acolher a gente tem que abraçar são curvas da vida mas são consequências que duram a vida inteira são atitudes são decisões que nós tomamos e enquanto eu estou falando aqui você pode estar pensando em alguma Algumas coisas que aconteceram na sua vida, algumas decisões que você tomou na sua vida que acompanham você até hoje. Existem situações que a gente consegue, é lógico, existem os acidentes, existem tudo isso, mas existem situações que a gente consegue prever e a gente consegue fazer com que as consequências sejam diferentes. Uma frase que nós falamos sem pensar. Sem medir os resultados, sem passar por filtros, podem trazer consequências por muito tempo. O ato de prever é mais ou menos assim comparado com uma lanterna quando você anda no escuro. Você não vê nada, está tudo escuro, mas se você tem uma lanterna, você consegue ver antes aonde você vai estar pisando. Diz uma história que ah, duas amigas se encontraram. E uma delas estava muito preocupada com uma decisão muito importante que ela tinha que tomar na vida dela. E a amiga dela olhou para ela e disse assim: Olha, eu conheço uma mulher que ela é vidente e ela consegue prever o futuro. Por que você não vai e consulta essa mulher? E aí você pode tomar a decisão muito melhor. Ela falou: Tá bom. E ela foi lá. Alguns dias depois, as duas se encontraram e disseram assim: E aí, você foi lá falar com ela? Eu falei: Fui. Mas e, e aí, vocês conversaram? Eu falei: "Não". Eu falei: "Mas como assim? Você foi, mas não conversou?". Falou: "Olha, eu fui. Ah, toquei a campainha da casa, ela atendeu e aí eu fui embora". Falou: "Mas por que que você foi embora?". Porque veja, eu fui. Toquei a campainha da casa dela e ela perguntou: "Quem é?". Eu fui embora. Como é que pode? Se ela é vidente, não sabe quem é que está tocando a campainha da casa dela? Eu fui embora. Nós estamos aqui hoje porque Deus mostrou para a gente o que vai acontecer no futuro, não é? Não é? A gente sabe o que vai acontecer no futuro. Deus já preveu, descreveu e preparou o nosso futuro. Aliás, nós temos o nosso futuro em nosso próprio nome. Nós, Adventistas, temos essa qualidade. Nós começamos... Com a palavra advento. O que é advento? É uma coisa que ainda está para acontecer. E nós estamos aqui porque nós estamos nos preparando para isso. E o Nicolas hoje também. E por causa dessa primeira, vem a segunda palavra. A segunda palavra que começa com P, é preparar. Porque quando você prevê e você sabe o futuro, você tem que se preparar para ele. Prever o futuro somente. Não é suficiente, a gente tem que fazer planos, a gente tem que a, a, verificar se os planos estão de acordo com o resultado que a gente quer colher No livro Ciência do Bom Viver, na página 430, Ellen White coloca o seguinte pensamento O cumprimento fiel dos deveres de hoje é a melhor preparação para as provas de amanhã tudo na vida a gente precisa de preparação, não é assim? Quando Deus criou o mundo, lá nos sete dias da criação, Ele foi criando todas as coisas. Ele criou até o, o sábado. E como é que Ele chamou o dia anterior? O dia de preparação. Existem pessoas que não gostam de pensar no amanhã. Na verdade, existem extremos, né? Existem pessoas que não conseguem viver sem pensar no amanhã. E existem pessoas que não conseguem pensar no amanhã, vivem de forma improvisada, não se preparam, não pensam em aposentadoria, não pensam em, em plano de saúde, não pensam no amanhã, não pensam no futuro. Agora, gente, eu não sei se isso é síndrome de quem está ficando velho, mas eu tenho percebido que o tempo tem passado muito rápido muito rápido outro dia outro dia não ontem eu estava fazendo alguma pesquisa na internet e eu vi interessante quatro irmãs quatro irmãs uma vez por ano todos os anos tiravam uma foto juntas todos os anos as quatro se reuniam e tiravam uma foto então tem a foto de todos os anos delas das quatro juntas e você vai vendo pela foto elas envelhecendo muito interessante isso eu olho a ah, ah, esses dias de pandemia, eu não sei se aconteceu com vocês, mas quando a gente voltou aqui para a igreja, eu vi algumas crianças nossas aqui. que Eu falei, caramba, como cresceu! O meu, meu filho, eu, bom, eu vejo ele todo dia, né? Mas para vocês devem ter tido essa reação. Eu ontem liguei para conversar com a Sueli. Não sei se a Sueli está aqui, mas liguei para conversar com a Sueli e atendeu o Kenny. Eu achei que era o Jonas, pela voz. O tempo passa muito rápido, as nossas crianças não são mais crianças. E a gente tem que olhar para o futuro, porque eu vou dizer uma coisa: o futuro chega muito rápido. A gente fecha o olho, o futuro chegou, está aí. Um bom profissional, ele se prepara. Ele não é bom profissional por acaso, houve um preparo. Depois de prever e de preparar, é preciso de mais uma coisa: perseverar. Perseverar. Perseverar é persistir, conservar-se firme, constante num princípio ou numa resolução. Você conhece alguém com certeza, que está geralmente mudando de planos, não é assim? Mudando de coisa. Começa a fazer uma coisa, uma ocupação, uma faculdade, muda. Pessoas que mudam de crença, pessoas que mudam de igreja. Um ali está aqui, daqui a pouco está lá e tal. Gente que não se firma em nada, em coisa nenhuma, em lugar nenhum. Nunca se sente feliz na posição que estão, nunca se sente no lugar que estão. A, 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 estão nunca estão satisfeitas. De uma hora para outra mudam tudo. Começam muitas coisas, mas não terminam quase todas, porque não perseveram. Tem um pensador que ele disse a seguinte frase: As grandes obras são executadas não pela força, mas pela perseverança. E algumas pessoas, a gente conhece a história de várias pessoas, que se não tivessem perseverado, talvez a gente nem conheceria. Como, por exemplo, Walt Disney. A história de Walt Disney diz ele foi despedido de um jornal em 1919 com o argumento de que ele não tinha imaginação e nem boas ideias. Olha isso. O Walt Disney decidiu abrir a sua empresa, a sua primeira empresa, um estúdio de animação e cinema que faliu em 1922. No fim, o criador do Mickey Mouse foi vencedor de 32 Oscars e a empresa Walt Disney Company foi aberta em 1923 e é uma das mais poderosas até hoje. Poderia não ter perseverado. Coronel Sanders, sabe quem é Coronel Sanders? Se você já foi comer alguma coisa no KFC, você viu aquela, aquele logotipo deles. Aquele é o Coronel Sanders. Ele inventou a, a, a fast food KFC. Ah, durante a vida ele foi militar, trabalhou como agente de seguros agricultor mineiro fazendeiro e aos 40 anos só aos quarenta anos ele começou a cozinhar pratos feitos uh, prato feito né de, de frango e vender no um trabalho só 25 anos depois a marca se estabilizou e então ele começou a abrir um lugar após outro veja com 40 anos ele começou só 25 anos depois a marca se estabilizou poderia ter desistido muitos de nós teríamos desistido eu talvez teria desistido michael jordan quando estava no nono ano ele tinha 175 metro e 75 de altura quantos anos tem uma criança que está no nono ano mais ou menos 16 17 anos 15 por aí 15 16 talvez 175 metro e 75. eu tenho 170 metro e 70 não lembro ou 70 ou 75 o treinador olhou para ele e achou que ele não, não dava para o negócio. Jordan ficou tão desapontado, diz a, a, a biografia dele, que ele prometeu a si mesmo que ele iria provar que o treinador estava errado. E ele trabalhou duro para isso, para que o seu esforço pudesse compensar a sua baixa estatura. E no 11 ano, Michael não só havia crescido, mas tinha aperfeiçoado sua, suas habilidades, começou a jogar no time da escola, na categoria base, e Jordan passou a ser visto como uma promessa para o basquete e em seguida foi para o NBA. E a história dele eu não preciso dizer para você, porque você conhece o nome dele porque ele foi persistente. Thomas Edison, Thomas Edison fez mais de 10 mil experiências antes dele conseguir realizar o seu primeiro disco fonográfico, a lista é imensa, persistência, não confunda persistência com teimosia, você conhece alguém que é persistente, da mesma forma que você conhece alguém que é teimoso, não conhece? perseverança não é teimosia perseverança é você insistir aprendendo teimosia é você insistir sem querer mudar é diferente o perseverante ele é insistente mas aprende com seus erros e tem disposição de mudar e tentar novamente o teimoso ele é insistente mas não quer mudar não aceita correções, não aceita adaptações, é inflexível e quer vencer no cansaço. Geralmente, olha que interessante, geralmente o teimoso, ele não está te ouvindo quando conversa com você. Ele só está esperando você acabar de falar para ser si a vez dele. Tem uma frase que diz assim: "Eu não sou teimoso. Teimoso é quem teima comigo." Diz uma história que um caminhoneiro estava passando, trabalhava com um caminhão atravessando uma fronteira de um estado para o outro. E atrás do seu caminhão tinha escrito a frase assim: Não dou carona para policiais. Um dia ele estava passando, um policial viu aquilo e falou, Mas que cara mais atrevido. E parou ele: Falou, Escuta, ó, é o seguinte: você muda essa frase que está aí no seu caminhão. Porque isso é desacato à autoridade. Se você passar aqui, eu ver você passando com esse negócio escrito no seu caminhão, eu vou prender o seu caminhão. Ele foi embora e tirou a frase. Quando voltou no outro dia, o policial olhou no caminhão, tinha outra frase escrita. Estava escrito, apago, mas não carrego. Isso é teimosia. A quarta palavra, prevenir. Prevenir. É diferente de prever. Prevenir é dispor antecipadamente. Você já ouviu aquela frase, né? Um homem prevenido vale por dois. Ah, durante esse período de, de, de pandemia, nós tivemos que trabalhar muito nisso. Nós tivemos que criar mecanismos para a gente se prevenir. A igreja, a igreja, teve que criar várias formas e maneiras de prevenir. Prevenir um problema. E eu, eu vou dizer uma coisa assim, não me entenda mal, mas eu acho que, no fundo, sim, de alguma forma você vai concordar comigo. Ah, no mundo, algumas pessoas, por causa do Covid, perderam a sua vida porque não se preveniram. Certo? Porque não se preveniram. Prevenir é importante. Quantos acidentes de carro não poderiam ter sido prevenidos? Calma, espera, não ultrapassa agora. Prevenir. Quantas pessoas têm fracassado porque não, não estão prevenindo? Lembra uh, Davi? Davi, quando foi lutar com Golias, quantas pedras ele usou? Quantas? Uma. Quantas ele levou? Como é que chama isso? Prevenir. Diz uma história que dois amigos foram pescar. E um viu que o outro estava levando duas sacolas. Ele falou assim, o que você está levando nessa sacola nessa aí? Aí falou, oh, dois mineiros, né? Aí eu falou assim, eu estou levando uma garrafa de pinga. Aí falou, mas é pinga? Mas a gente tinha combinado que a gente não ia beber mais. Não, mas é porque de repente a gente vai estar lá pescando e pode aparecer uma cobra picar a gente, a gente vai precisar passar álcool para esterilizar e desinfetar. Então, é bom a gente levar para né, se prevenir. Falei, na outra sacola, o que, que você está levando? Estou levando uma cobra, vai de não ter cobra lá. A gente não pode precisar da cobra também, né? Prevenir. prevenir. A quinta palavra, princípio. Ellen White diz assim: os princípios de diligência, honestidade, economia, temperança e pureza apresentados na palavra de Deus são o segredo do verdadeiro êxito. Como igreja nós temos princípios, como pessoas nós temos princípios, não é? Como cristãos nós temos princípios, nós temos um corpo doutrinário que distingue a gente, que mostra quem nós somos. A sexta palavra, pontualidade pontualidade. Você é pontual? Por cultura, mais ou menos o brasileiro assim não é muito não, né? A gente tem há um país que é conhecido por isso, a gente até falando, né, pontualidade britânica, mas nosso país não é conhecido por isso, não é não. A pontualidade é um sinônimo de disciplina moral, respeito por si, e pelos outros. Quando você não é pontual, você faz com que o outro perca o tempo dele. E os que não são pontuais têm desculpas, não é? Um encontro, um relógio, um atraso, doença, trânsito, imprevisto. O interessante é que Deus nunca se atrasa. Deus não se atrasa. E a Bíblia diz que um dia ele vai voltar. Já pensou se Deus atrasasse no seu retorno? Projeta para mim esse texto, Mídia, por favor, está no livro O Desejado de Todas as Nações, Ellen White, na página 32, ela fala assim, olha, podemos realmente qualificar os atos de Deus como atrasados? Se ele é eterno e fora do tempo, como ele pode atrasar? Como aquele que conhece o fim desde o princípio pode adiar seus planos? Em sua onisciência, Deus sabe o tempo do segundo advento. E seus desígnios não conhece adiamento nem tardança. Deus é pontual. E se você quer refletir o caráter dele, a gente precisa ser também. E a última palavra: perfeição. Perfeição. Não confunda perfeição com perfeccionismo. A pessoa perfeccionista, ela exagera a perfeição. E pode ser uma doença, pode virar um transtorno. O perfeccionista não se sente realizado porque nunca está satisfeito, porque ele é perfeccionista. Coloca o segundo texto para mim, por favor, está em Atos dos Apóstolos, página 314. Olha que coisa interessante, que os anjos relatores escrevam a história das santas lutas e pelejas do povo de Deus. Que anotem as orações e lágrimas, mas não permitam que Deus seja desonrado pela declaração de lábios humanos: estou sem pecado, ou sou santo. Lábios santificados, uh, errado ali, lábios santificados nunca pronunciarão palavras de tamanha presunção. Ok? Mas eu te pergunto: mas Deus não quer que você seja santo? Não tem um texto dizendo, assim, sede santo? Como eu sou santo, mas como é que ah, ah, Deus pede para eu ser santo se ao mesmo tempo. Deus, Ele pede para que você seja santo, não na esfera dele, mas na sua esfera. A melhor palavra que desfere, de é a palavra santidade na esfera humana é excelência. Deus não quer que você seja santo. Ele quer que você queira ser santo. Entende a diferença? Ele quer que você seja santo? Quer. Você já conheceu alguém santo? Levanta a mão. Você é santo? Levanta a mão. Se levantou, já não é, porque mentiu. Não existe pessoa santa. Todos nós somos pecadores. Todos nós temos uma natureza pecaminosa. Nunca vamos ser santos. Mas Ele quer que eu queira ser santo. Por isso, Nicolas. Hoje você vai estar oficialmente entregando a sua vida nas mãos de Deus. Mas você ainda vai errar. Você ainda vai cair. Você ainda vai falhar como todos nós. Isso chama-se o processo de santificação. Alguém explicou isso de uma forma maravilhosa que eu nunca mais esqueci. O processo de santificação é como se eu estivesse dentro de um elevador. O elevador está subindo. Está subindo ali no elevador. Eu piso numa numa, numa pocinha d'água, alguma coisa, eu caio e me esborracho ali no chão do elevador. Caí, não caí? Caí, mas continuei subindo. Essa é a vida de santificação. A gente cai por causa da nossa natureza, mas a gente odeia isso, a gente detesta isso, embora nós vamos ter que conviver com isso. Mas Deus coloca em nós o querer e o efetuar. Então você hoje vai estar sendo recebido numa família de pessoas imperfeitas, mas que querem ser santas. Entende a diferença? E, sabe aquelas, aquelas coisas que você fala assim, por que, que eu não pensei nisso antes? Sabe? Existe uma igreja aqui, eu não lembro se é a. Eu acho que é a Church by Glaze, eu não sei. Eles assim, o slogan deles é assim: No perfect people allowed. Pessoas perfeitas não são não são. Aqui não é lugar de pessoas perfeitas. Aqui não é lugar de pessoas perfeitas. Aqui é lugar de pessoas que querem ser perfeitas. E isso é diferente. E você está fazendo isso por causa desse sentimento também. Que Deus abençoe você. Tá bom? Vamos fechar os olhos. Você pode orar comigo, querido Pai. Muito obrigado, porque. Como todas essas. Palavras boas que começam com a letra P. Muito obrigado, porque o Senhor é o nosso Pai. Muito obrigado, porque o Senhor é o nosso Pastor. Muito obrigado, porque o Senhor pagou o preço do pecado. E por isso nós fomos perdoados. Colocamos a nossa vida nas Tuas mãos, e esteja com cada um de nós nessa luta. É o que nós pedimos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Agora o Flávio vai vir aqui. O Flávio vai. Nicolas, dá uma chegadinha aqui comigo. O Flávio vai fazer algumas perguntas para você enquanto eu vou lá me preparar para para entrar no tanque contigo, tá? Obrigado, pastor. Bom dia. Tudo bem, meu amigo? Tá bom. <laughs> bom te ver demais, viu? Ah, acho que todos. E já frequenta essa igreja há um tempo, conhece o Nicolas ah, eu, já faz vários anos que ele vem nessa igreja desde que era bem novinho ah, mais novinho ainda, né, porque você ainda é novo mas... É um <laughs> velho ainda, né? não, então o Nicolas, é a, nós vemos aqui pela igreja, né, passeando por aqui ajudando nas câmeras e sempre fazendo parte já dessa igreja e logicamente com o passar dos anos você foi aprendendo a, o que é ser um cristão Acima de tudo, e logicamente que chegou esse momento de você confirmar, não só para a igreja, as pessoas que estão aqui, mas também para o universo, porque Deus está interessado em todo ser humano, e quando você faz essa decisão de seguir a Jesus e seguir os seus passos, o universo todo entra em festa, e nós sabemos disso, né? Então hoje vai haver festa especial porque o Nicolas fez uma decisão muito importante na vida dele de se entregar a vida a Deus e fazer parte do reino de Deus, que logicamente nós fazemos parte. E outra coisa também muito importante é que daqui para frente você vai fazer parte oficial dessa comunidade da Igreja Adventista do Sétimo Dia e nós abraçamos você como irmão na fé, logicamente já conhecemos você, mas mais ainda, agora estamos chegados pela mesma fé e pela mesma esperança, que é a volta de Jesus. Quem aqui, nessa congregação, aceita o Nicolas como membro oficial dessa igreja, depois do batismo? Aí, Nicolas. Tá bem que ninguém, não, fala, não falaram nada, né? Imagina, se falar, não, esse cara aí não pode não, não vai subir não. <laughs> não pode, o elevador está cheio, o elevador está cheio, né? tá cheio. Não, mas cabe sempre mais um, sempre cabe mais um. Então, aqui o que, as perguntas que eu vou fazer para você são perguntas, vai ser uma coisa mais simplificada, porque você já entendeu o que é realmente o que você está entrando a participar né, nas doutrinas adventistas, aquilo que nós acreditamos que são verdades bíblicas, e eu vou fazer algumas perguntas para você, ok? Então, a primeira é: Aceita Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador pessoal e deseja viver a sua vida num relacionamento salvador com Ele? segunda aceita os ensinos da Bíblia como expressos na declaração das crenças fundamentais da Igreja Adventista do Sétimo Dia e compromete-se pela graça de Deus a viver na harmonia com esses ensinos deseja ser batizado como manifestação pública da sua fé em Jesus Cristo e ser aceito na comunhão da Igreja Adventista do Sétimo Dia e apoiar a igreja e a sua missão como mordomo fiel por meio da sua influência pessoal, dos dízimos e ofertas, numa vida de serviço. Sim. Muito obrigado. obrigado Deus abençoe. <laughs> Deus abençoe muito você, que você seja tremendamente abençoado pela tua decisão. E vamos fazer uma oração antes de você descer e ser batizado, ok? Oremos a todos. Grande Deus, Deus muito obrigado Senhor por manter a sua palavra viva. Aqui nós estamos uma pessoa jovem. Pessoa tão jovem, Senhor, que já está servindo a Ti de uma maneira incrível, uma bênção especial já na nossa igreja, e agora fazendo essa decisão pessoal de ser membro dessa comunidade e também ser membro do Reino de Deus. Muito obrigado pela bênção de tê-los aqui conosco, Senhor. Continua abençoando e santificando até a eternidade, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Deus abençoe, viu? Muito obrigado, Fábio. <laughs> Quero convidar os familiares, os papai e a mamãe estão aí, quiserem vir aqui assistir de perto. Se tem mais alguém que quer ver o, o batido do Nicolas aqui de perto também, por favor, podem vir, podem se aproximar. Querido Pai que está no céu, estou nesse momento aqui com o Nicolas, que está entregando a sua vida nas tuas mãos através do batismo, que foi o que o Senhor ah, disse para a gente fazer na tua palavra. E nós entendemos que os anjos nesse momento estão olhando para esse canto, para esse ponto desse planeta aqui dentro desse tanque. Com uma expectativa muito grande, com uma alegria muito grande no coração, porque eles viram a história toda com os próprios olhos, eles viram quando o Senhor morreu na cruz, para que esse momento fosse possível, e quando eles veem isso acontecendo, mais uma vez eles dizem: Valeu a pena, valeu a pena, nesse momento eu muita alegria no coração eu tenho o privilégio de batizar o Nicolas E eu faço isso em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em breve, isso. Fica aqui comigo, fica aqui comigo. Fica um telefone santificado aí, um telefone santo. Ah, em breve nós vamos ter outros batizos, se Deus quiser, né? Estamos ah, tendo uma classe bíblica com alguns juvenis da igreja. De repente, em setembro a gente faz uma bonita festa batismal da primavera, como a gente tem lá no Brasil também, né? Mas ah, Deus seja louvado por isso. Ah, você pode se colocar em pé? Vamos fazer uma oração e terminar esse, esse culto, esses momentos de adoração. Querido Pai que está no céu, muito obrigado por esse culto, por essa manhã, por reunirmos aqui, pelo batismo do Nicolas. Muito obrigado pela tua palavra, pela tua presença, pelas músicas que cantamos. Muito obrigado porque quando a gente vem aqui, a gente encontra o Senhor. Nós queremos aqui repletos do Teu Espírito Santo, repletos da Tua presença. Nos colocamos à Tua disposição para pregar o Teu Evangelho, para o Senhor voltar mais cedo, mais rápido. E fazemos isso porque estamos cansados desse mundo. Doenças, mortes, tanta coisa que a gente não aguenta mais. Recebe essa igreja como, como família, como Teus filhos e semeia aqui... Dentro de nós, dentro do coração de cada um de nós, paz, amor e a paixão de pregar o teu Evangelho. Toma-nos em tuas mãos, é o que nós pedimos, no nome de Jesus, amém. Que Deus abençoe você, você tenha um feliz sábado, a partir de hoje, como a gente fazia antes também, a gente vai terminar depois da despedida, tendo aquela musiquinha de despedida no fim, né? Pode vir, Rodrigo, equipe bonito que a gente vai se acostumar a cantar na nossa despedida, tá bom? Feliz sábado para todos.